E aí, galera? Tudo bem? Isaac Jamba aqui mais uma vez. E hoje, uma videoaula muito bacana. Primeiro, eu queria pedir perdão aí. Eu sei que eu tô em falta com vocês aí do canal. Andei viajando muito, fazendo shows e workshops. Vocês não têm nada a ver com isso também, mas agora tô de volta. E hoje, uma videoaula muito bacana. Eu vou falar hoje sobre triplet. Triplet é um movimento universal, certo? Muitos bateras aí conhecidos no mundo todo usam esse movimento, e até tem muitos leaks com esse movimento. Hoje eu vou fazer o que eu chamo de triplet e triplet invertido. Por quê? Esse triplet é feito, é óbvio que se é um triplet é feito de três notas. E essas três notas vão ser tocadas. Direita, direita, esquerda, e depois a gente inverte. Toca direita, esquerda, esquerda, tá? Então vou estar passando esse exercício bem lento. Ah, e uma coisa muito boa desse exercício que é, gente, que a gente pode estar tocando esses exercícios. Essa aplicação que eu vou mostrar hoje, a gente pode estar tocando tanto na música brasileira, na música cubana, na música americana, em todos os tipos, na música africana, tá? Então, assim, sem exceção, pode tocar reggae e fazer essas viradas. É só ter um pouquinho de cautela na hora da aplicação, ok? Então, é isso. Eu vou estar passando um movimento bem lento no pad, ok? E depois vamos falar sobre aí. Vamos falar agora, né? Vou colocar o pad aqui, a gente vai falar agora sobre isso. Não é depois, não. Então, vamos lá. Pad da Sportmade Pro Series. Eu recomendo. Vamos lá. Então, o movimento é o seguinte: direita, direita, esquerda. E depois, direita, esquerda, esquerda. Então, o movimento completo, bem lento, é composto de seis notas, dois triplets, certo? Então fica dessa forma. Então é isso, é básico, é simples, mas quando você aplica com velocidade, se torna um exercício, ó, certo? Então, para quem gosta aí de exercícios que levam a impressionar, esse é mais um. Vou estar aplicando também na bateria. Aí tá, vamos entrar nesse assunto de aplicação. Orquestração, aplicação, fazer virada, colocar as mãos onde der na telha, fazendo o triplet. Nesse caso de hoje, o triplet. Articulação. Então é isso. Eu vou usar direita, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Agora, onde eu vou levar a minha mão para fazer tal virada? Isso aí não importa. É óbvio que depois de eu ter estudado A, B, C até Z, claro que uma das formas vão ficar mais evidentes e vão assim vir a calhar mais do que outras. Então você obviamente vai ter uma digital sua de aplicação, certo? Agora, eu vou até dar algumas formas de aplicação aqui. Lento e rápido, tá bom? E aí a gente vai desembolando aí. Vamos lá.
Tem uma muito simples que é só feita de caixa e ride. Toda vez que eu toco o ride, eu coloco o bumbo também. Então fica. Um pouquinho mais rápido. E agora um pouco mais rápido. Sempre quando eu aplico esse exercício, eu lembro de um grande batera, conhecido no Brasil todo, eu sou muito fã dele, que é o Cuca Teixeira. Então fica aí um recado pro Cuca Teixeira. Obrigado pela sua musicalidade, pela sua história, por tudo que você fez pela bateria brasileira e mundial. Muito obrigado, Cuca Teixeira, grande mestre. Algumas outras formas de aplicação, vou dar uns exemplos, vamos lá. A gente pode passar só a mão direita pro tom, e a mão esquerda continua no, na caixa. Então a mão direita fica tom, tom, ride, tom, ride, tom, ride. E a esquerda continua fazendo caixa. Então fica assim, ó. Aí, gente, eu não vou ficar embolando, embromando muito aqui. É óbvio que a gente pode passar a mão direita pro tom, pro surdo, ou só pro surdo, tá? É óbvio. Ou as duas mãos pro tom, ou as duas mãos pro surdo, ou uma mão direita pro surdo, outra pra esquerda pro tom. Então, ué, parou de filmar? Parou? Oi, alô? Não parou. Tô aqui. Então tá. Vamos lá, então vou fazer algumas aqui, ok? Vocês ficam ligados aí, vocês não são bobo. Precisa babar não, pra tocar não. Então, é isso. Então assim, muito funcional, tá? Eu gosto muito de usar, então vocês vão me ver sempre usando esses pequenos movimentos que, digamos assim, podem ser usados em qualquer estilo de música. Não interessa se eu tô tocando com Ticori Electric Band ou se eu tô tocando na banda do Bill Stewart, tocando um jazz. Vou fazer aqui.
louvor britânico. Muita nota, né? Pra louvor britânico, pra vocês, né? Mas tá bom, rola também, dá pra aplicar. Então, vocês entenderam a ideia, então é isso. E ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado da aula, do exercício. E por favor, estudem, apliquem, coloquem aí, me responda, manda e-mail pro meu e-mail, né? Vou falar o e-mail: isaacjamba@hotmail. No canal do YouTube. Se não é inscrito, por favor, se inscreva, converse comigo, faça perguntas, mande algumas informações que você queira que, por exemplo, que eu fale mais lento, que eu fale mais rápido, que eu toque mais lento, que eu explique melhor. Então, assim, sugestões estão abertas para vocês aí e eu vou acatar com certeza, com carinho, viu? Por favor, convidem pessoas para se inscrever no canal e é isso, em todas as redes sociais. Isaac Jamba, aulas online, por favor, só me procurar no Skype, Isaac Jamba 1, ok? Então, ficamos assim, até a próxima, Deus abençoe a cada um de vocês que está vendo esse vídeo e te prospere sempre. Vamos lá!